amigos pescadores. Nossa equipe foi conhecer o pesqueiro Tatu, na cidade de Limeira. Confiram! Sol vem nascendo, dia clareando, pai e filho prepara a traia pra pescar. O rio caudaloso está nos convidando, no poço cevado vamos afoitar. Dia de alegria e boa pescaria, muitos peixes aqui iremos fisgar. A correnteza vai nos levando, é a natureza acompanhando. Os passarinhos revoando e cantando e os peixes pulando pra nos alegrar. Carlão e Décio, Pancieri é com muito amor. Dicas de pescador, aqui vamos te dar. Lá na barranca ou na canoa, muitas espécies vamos te mostrar. Tucunaré, piauçu e piapara, é o dourado, pacu e corimbatá. Aqui a gente pesca e solta, pra crescer, desovar e procriar. É o programa que quebra a vara, mas não perde o peixe. Pescador! É o programa que quebra a vara, mas não perde o peixe. E vida boa. Não tem jeito de eu começar o programa pegando peixe primeiro que ele, rapaz. Pelo amor de Deus. Dicas de pescador, ensinando e lhe mostrando muitas belezas que temos pra desfrutar. Vamos cuidar de mananciais e nascentes, para os nossos rios correr e nunca secar. Verde florestas, bichos e os passarinhos, porque foi Deus que fez esse lugar. A correnteza vai nos levando, é a natureza acompanhando. Os passarinhos reboando e cantando. Estamos começando o nosso programa aqui no pesqueiro Pesca e Pague Tatu, na cidade de Limeira, que está sob nova direção. Chegamos aqui, estamos arrumando a traia aqui. O Edivaldo, como sempre, começa a pescar antes. Já pegou o primeiro peixe, parabéns. Tô com a mão machucada aqui, ó. A gente vai pegar mais peixe que eu. Hoje não dá pra fisgar direito. Trouxe o pai pra pegar o peixe. Eu só vou ficar aqui comentando os peixes só. É, pai? Tá bom. Pode ser? Pode ser, mano. E aí, Edivaldo, vamos pegar mais peixe? Vamos. Viemos aqui pra trabalhar, né? Ao longo do programa a gente vai estar passando mais informações para vocês, como que funciona aqui o Pesca e Pague Tatu na cidade de Limeira. Aqui dá para pescar com vara de bambu, dá para pescar com mulinete, dá para pescar tilápia. Tem grandes peixes aqui, a gente vai passar todas as informações para vocês. Tá certo? Tá certo. É isso aí, vocês estão no Dicas de Pescador com os Pancieri e com várias duas belinas. Vem com os pescadores! Vamos lá!
quem vai manusear é você hoje, ó. Eu? Eu trouxe um assistente aqui hoje, pessoal, porque eu tô com o dedo machucado. Então eu trouxe um assistente aqui lá de Brotas. E esse assistente, ele é prestativo, porque ele fabrica varas também, sabe? Aí, segundo peixinho do dia. Vamos soltar ele, Edivaldo? Vamos soltar, né? Aí. Soltar que vai crescer muito ainda, não? É. É. Vai lá. Tá lavado na mão, eu trouxe paninho pra você aqui. Cuidar bem do meu assistente aqui, como eu tava falando aquela hora, né? Agora ele passou a ser assistente meu lá. Eu trouxe um assistente lá de Brotas. Inclusive esse assistente aqui, ele fabrica varas. Como que é o nome da sua fábrica? É Dois Belina. Dois Belina. A gente fala Duas Belina, não quero saber. É Dois Belina, é Duas Belina, não quero saber. É, Duas Belina, Dois Belina. Duas Belina, não quero saber. O importante é o pessoal gostar das varas. É Edivaldo Neves, é. Brotas, varas Duas Belina, Dois Belina, não importa. É vara de bambu da boa. Opa. Então, ó, como eu machuquei a minha mão aí, então hoje você vai pegar o peixe, vai mostrar aí pro pessoal do Dica do Pescador. Tá bom, a gente prestar esse favor pro amigo, né? Porque coitadinho, né? É. O dedinho dele é fraturado, olha, ó. Aí, que coisa. Mas eu não ia deixar de pescar por causa do dedo, né? Agora deixa eu comentar um negócio com vocês. A gente tá aqui em Limeira, no bairro do Tatu, tem um pesqueiro muito grande, conhecido como Pesqueiro do Tatu. Pesque, pague, Tatu. O telefone tá aqui no vídeo. Nós viemos conhecer aqui o pesqueiro, aqui tem muitas tilápias e muitos peixes de grande porte. Mas como tem uma quantidade muito grande de peixe pequeno, você acaba pegando em maior quantidade os que tem mais, né? É, os menores são mais fáceis de pegar, né? E você viu que dá para pegar na vara de bambu também, né? Você viu que legal? Dá para fazer essa pescaria na vara de bambu e na vara de bambu a emoção é 100%, né? É até bom que não venha um enorme na vara de bambu, porque senão arrebenta tudo. Arrebenta tudo, que é mais difícil, né? Vamos parar de conversar? Vamos pescar? Vamos lá. Agora é com a mão esquerda, coração. Vamos pescar, pessoal? Cansado do estresse da cidade, me vejo entregue ao ar, sentado à beira de um rio, as horas se vão sem notar. Distante da pescaria, em prantos, mas com amor, esperança se renova, são dicas de pescador, são dicas de pescador, são dicas de pescador. Cansado do estresse da cidade, me vejo entregue ao ar, sentado à beira de um rio, as horas se vão sem notar. Distante da pescaria, em prantos mais são dicas de pescador, são dicas de pescador,
são dicas de pescador. É ele, merda. Tô chique no último, hein? Parabéns, pescador. Obrigado, obrigado. Só dessa, só que não pegou peixe, mas vou ajeitar o equipamento para ele, que pescaria tem muito disso aí, pessoal. Vocês que acompanham o nosso programa, programa Dicas de Pescador. Todo programa a gente passa algumas dicas, algumas informações. Nós chegamos aqui, eu coloquei uma vara com chumbo para pescar no fundo. E aí a gente ficou observando, alguns pescadores aqui pegaram peixe, mas na boia cevadeira e no torpedinho, né, Edivaldo? Isso, o peixe está mais na superfície, né? Então aí o que nós fizemos? Aí eu troquei, né? Coloquei uma boinha no mulinete, a carretilha aqui. Já peguei um. O Edivaldo também colocou um torpedinho aqui. Já pegou um. Agora eu vou ajeitar o equipamento só dessa aí. Você pode ter certeza que ele vai pegar um tambaqui grande ali. Um tambaqui ou um tabacu. Com certeza. Certo? É uma dica aí que a gente dá para vocês. Sempre observar, né? Como está os pescadores. Nunca pescar de uma maneira só. Você chega no tanque, arremessa lá a sua isca e fica o dia todo lá. Às vezes não está pegando, você fala, ah, não é meu dia. Não é isso. Às vezes você tem que mudar, né, Edivaldo? Mudar a estratégia dá, né? Dá muito certo. Colocar, né, embaixo, meia água, na superfície, né? Com certeza. Tá certo? É cada dia a pescaria de um jeito, né? É verdade. Cada dia ela... Às vezes dá certo de pescar 3, 4 vezes no fundo, mas às vezes não dá, não. Tem dia que tem que ser na superfície, tem que mudar. Tá pouco, certo. Né? Vamos pescar? Vamos. Isso daí foi uma dica de pescador pra vocês. O que você ia falar, Gil? Agora acho que tá bom nós almoçar, não? Eu vou dar uma paradinha pro almoço? Uma paradinha pro almoço. Dá uma reforçada no peito, né? Porque senão os tambaqui vai arrastar nós. Então, pessoal, vamos dar uma paradinha pro almoço e depois a gente continua pescando. Vamos lá. Vamos lá. Nós vamos a um breve intervalo. Voltamos já!